Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Excelente sexta-feira para todo mundo. Está começando a Sala Educacional do Paco. Sejam todos bem-vindos aí. Vamos na manha do gato. Sextou, bebê. Meio-dia. Quem fez, fez. Já diria o nosso querido amigo, hein? Sejam todos bem-vindos aí. Vamos lá, boa tarde para todo mundo. Pessoal da LS, muito boa tarde. Vamos nessa. Gente se voltando, fala Jaque. Tranquilo aí, Jefferson. Henrique, Paulo Ricardo, muito boa tarde. Índice futuro voltando aí, pode ser que ele jogue essa frequência do mercado e chegou num ponto que pode ser um ponto de resistência para ele. Caso ele venha suportar esse ponto aqui, começar a subir mais um pouquinho, o que que a gente teria para o índice aqui? Uma possível volta nessa frequência maior, tá? Então essa é a frequência maior e essa é a frequência completa, ok? Então vamos ficar de olho no índice para ver se ele vai parar aí entre a região que ele está parando, 460, até a região do 555. Fala Marta, e aí Magu, tranquilo? Fala Alexandro, e aí Fabiano, beleza? Então vamos esperar, tem que esperar aí chegar na nossa região, não precisa fazer estripulias. Vamos devagarzinho, esperando, hein? Por enquanto, o índice, vamos ver o tempo de gráficos maiores aqui, ó. O 15 minutos veio para romper um fundo, rompeu esse fundo importante, mas repara que ele não consegue evoluir, já formando aqui um baita martelo nesse fundo. Então, martela, martela, martelo, martelão, levanta a pãozinha na palma da mão, hein? Ai, ai, é o bonde do Torão. Então, acima do 490 aí, pode ser que ele venha subir um pouco mais forte, mas para mim, ele chegou numa região que seria a região de resistência pela frequência do mercado. Fiquem de olho aqui que pode ser resistência. Passando, ele dá a puxada ali no ajuste, VWAP, lá no 120 mil. Ok? Lembrando a tendência de alta, tá? Já o dólar. Olhando aqui o dólar futuro. O que a gente tem para o dólar? O gráfico diário do dólar. Mais um dia que ele vem para romper a mínima, não está nem aí, nem aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oitavo dia de queda no dólar. Papai do céu, 60 minutos aí. Já vindo jogando de novo mais uma pancada para baixo. Então, se o dólar continuar essa queda, o que que ele teria? Essa movimentação completa aqui, frequência do mercado, empurraria essa frequência do mercado lá para 4683. Jesus amado, hashtag partiu Disney. E aí, Gruber, tranquilo? Fala, Caligari. Como é que você tá? Beleza? Vamos esperar, pessoal. O negócio é a tranquilidade. Tenha paciência. Não adianta nada querer ficar clicando em qualquer ponto se não é o ponto, tá? Então esperem. Na hora boa vai chegar. Aqui um minuto. Um minuto vai tentar jogar aí uma mudança de comportamento do preço, fazendo onda 1, onda 2 e onda 3, vindo romper esse topo, tá? Caso ele venha fazer isso, a gente tem que entender que um minuto pode aumentar agora. Vou jogar essa frequenciazinha aqui para cima, tá? E aí repetiria essa pernada para ir buscar lá o ajuste. Então vamos ver se o índice vem buscar essa região de ajuste aqui, mudando a frequência do mercado em perna 1, perna 2 e perna 3 de alta. Tá? Por enquanto ele veio testar
Uma retração. Mas me chamou? Não. Ah, então beleza. Obrigado, Bruno. Dona Cacilda. E aí, Odila, como é que você tá? Tudo bem? Fala, Fábio Luiz. Ô, Odila. O dólar, para mim, ele teria que ir mais para cima, tá? Porque aqui é ponto de suporte. Então, agora ele teria que vir aqui, ó, rompe um topo na maldade, vem buscar uma retração aqui um pouco mais em cima. E aí a venda seria ou com ele subindo num ponto interessante ou então num rompimento de fundo, tá? Agora, se ele vier botar a galera na venda aqui no fundo também, ele vai deixar esse ponto aqui como um ponto de rompimento, inclusive para compra, tá? Para fazer um contra-tendência, acreditando que ele pode voltar a subir. Pela frequência de mercado, o ponto do dólar, um pontinho de venda no dólar, se a gente pegasse essa frequência do mercado que ele fez aqui hoje, vou botar aqui amarelo. Ó, essa frequência do mercado, eu iria analisar o seguinte: se ela voltasse a subir, o dólar poderia testar lá o 4,780, 7,8, tá? Essa região aqui. Fala, Rafael, boa tarde. E aí, Rafa? Tranquilo? Boa. Fala aí. Um minuto, tá aí? Dólar ou índice? Sim. Gente, um minuto. Tira aqui. Olha isso aqui, tipo, médio daqui pra cá. Quantos pontos deu? Cara, tudo dá 1.300 pontos, certinho. Não, não. Aí frequência não funciona não, Aí, né? agora eu vou médio aqui É, pra cá. sério mesmo. É frequência. É raro, mas acontece Pronto, muito, né? agora Médio daqui pra cá. E agora agora daqui essa pra cá. E agora daqui. daqui pra cá. É raro, mas acontece. É mesmo. Porra, Bruno. Tu é sinistro mesmo. Vocês não me escutam, velho. Vocês querem o Santo Graal. Você não tá preparado para essa conversa. Fala, Tiagão, tranquilo? Fala, burro! E aí, Ricardo JS? Vamos lá. Ô, Alexandre, não é só o dólar cair que a gasolina vai cair, cara. Tem outros envolvimentos aí. E aí é mais a fundo mesmo. Tem ICMS, tem exportação, tem importação. Tem o petróleo do tipo Brent, que é referência para Petrobras, então tem uma série de coisas. E não é tão simples assim para o petróleo cair e diminuir o combustível. O que eu acho incrível, e aí falando do outro ponto, é os caras aumentam o barril do petróleo hoje, tá? Hoje. Na refinaria era hoje. Amanhã o pôr de gasolina tá aumentando. Mas porra, pera lá, os caras não têm reserva que tá dentro do tanque dos caras lá? Então, isso daí, cara, isso me gera uma agonia ferrada. Fala, Eric Santos. Tamo junto, tá, meu amigo? E aí, Cícero? Boa tarde. Obrigado pelo like, pessoal do YouTube. Já chega deixando aquele like, voadora no like. Aperta aí aquela mãozinha que fica pra cima assim. Ah, isso é o like, pra quem não sabe. Já compartilha esse vídeo aí com esses grupos lá franhudos aí que vocês frequentam. Manda pra mãe, manda pro tio, manda pra cachorro, periquito, papagaio, já tá o link aí na tela, hein? Opa, como colocamos o preço de ajuste no Profit? Botão direito, inserir indicador, digita aqui, ó, True Range, ou True Range, caceta, Ô, meu Deus, fiquei com True Range na cabeça, peraí, é Prior Quote Ajuste, Prior Quote, deve ser francês essa porra. Prior Quote Ajuste aqui, ó.
Tá? E manda inserir que ele vai aparecer para você aí, meu querido amigo Felipe, e deixa o like e já compartilha nos grupos. Fala, Léo Ilha, tranquilo? Então tá o índice aqui brigando, vai deixar um rompimento de topozinho aqui no, na região do 550 para ver se consegue jogar uma pernada de alta. Pessoal da LS aí, ó. Vamos na manha. Porque tá meio barro, meio tijolo ainda, hein? Ninguém de ninguém por enquanto. O índice vai dar um rompimento de bataí. Já foi, caralho. Era para falar do rompimento do 545, mas ia depender do fluxo. Por enquanto o fluxo tá fraco. Então tomem cuidado aí com o fluxo, porque não tá dos melhores, não, tá? O fluxo ainda meio que. Meio barro, meio tijolo. Ah, mas o horário, né? Vocês sabem que esse horário o Paco não gosta. Ainda mais sendo esse horário numa sexta-feira. Aí o Paco ama, né? Para não dizer outra coisa. Sexta-feira, papai, me dê. Quem fez, fez. Vai lavar o índice aí no rompimento 545 para tentar jogar mais uma frequência para cima. Ó, queijo. Eu já vi isso daí, ô TK. Fala, Ju! Beleza? 119, 170 no batatinha frita? Lá tem. Mas aí, vamos ver aqui para trás. Botar um tempo gráfico maior. Porque aqui foi um rompimento de fundo interessante, tá? Eu ficaria de olho no 295. Passar o 295 lá é para dar mais uma chablaudeada para baixo. 295, 145. Deixa eu ver aqui um minuto, onde é que ele deixou um fundinho aqui. Zero noventa. Teria uns pontos aí, mas tem que esperar. Vamos esperar chegar lá, porque se é, geralmente essa queda não vem reta. Ele vem, para, aí dá uma rompida e deixa o ponto para a gente antecipar o rompimento de fundo. Yuki, boa tarde. Flink, boa tarde, Paco. O cara, como é difícil te achar em live. O YouTube não tá. Ô, caralho, vou abrir uma reclamação lá no YouTube. Tá aqui, pá. Como é que não, velho? Tu tá assinou já o sininho aí? Tem que assinar, ativar o sininho aí na hora que mandar acompanhar o Paco, pô. Ativa o sininho, que aí você vai ser notificado, hein? Paco, quero te parabenizar por realmente querer ajudar a turma. Diferente de alguns que mandaram a sala comprar enquanto estão vendendo pesado. Valeu e sucesso. Obrigado, meu querido. Tamo junto, né? O intuito aqui não é ficar vendendo nada. Quem quiser comprar, compra a sala educacional. Vocês sabem que eu tenho a sala na LS com desconto utilizando o cupom PACO5, mas não fico aqui enchendo o saco de vocês com isso não, tá? O intuito é passar conhecimento aqui para vocês aprenderem. Já é tão difícil o mercado, mas de vez em quando eu falo para ter aqueles que querem me acompanhar mais tempo, né? Bater a cabeça na parede, Edu. Bater em todas, tá louco? João Dória. E aí, boa tarde. Vamos nessa, hein? É o João Dória que tá aqui na sala, hein? Vamos na maciota, pessoal. Paco, ajuste fica na retração do 15 minutos de ponto de vender? Sim. Ponto de resistência importantíssimo, tá? Não quer dizer que eu vá vender. Ah, tá, batatear. Fala, Juliana. Como é que você tá, rapaz? Tranquilo? Porra, pega algum controle ali do ar pra mim que não dá não, bebê. Tá com calorão? Porra, tinha que ter falado, porra. A gente liga essa porra aí. Quem manda nessa porra aqui são os alunos, hein? Mas, ué, aquela orelha dele, velho, não passa. Eu não sei porque que ele fica com frio. Aquele tamanho de orelha assim não passa nada. É o verdinho? É, achou. Goldfinger! Eu acho que daqui a pouquinho ele tá entrando aí, tá? Eu acho não, daqui a pouquinho ele tá entrando. Ele deve estar ajustando algumas coisas ali da sala de transmissão.
Deve estar dando uma dormida, né? Porque vocês sabem que ele é o urso. Então, Monteiro, 28? Hã? Porra, é uma sauna que tá aqui. Imagina, meu querido, daqui a pouco ele tá aí. Fala, Karina, como é que você tá? Mark Smith. Tá, já respondi. Mark Smith. Por enquanto, nada. Vamos ver o dólar, hein? O doletinha. Mais um rompimento de fundo, tá tentando vir. Se ele jogar mais uma pancada de fundo, o dólar pode vir repetir essa pancadinha aqui para baixo, tá? Então, para quem tiver aí posicionado no dólar, acreditando que ele vem por mais uma sequência de queda, abre o alvo para 4,736 ou até mesmo essa frequência aqui, que seria a frequência maior do dólar. Deixa eu pegar o Ctrl C ali, Ctrl V ali, essa aqui. E ele teria essa queda toda aqui, tá? Então, vamos prestar atenção aí e ver até onde o doleta pode chegar. 4744 seria o primeiro alvo e depois 4735, mais ou menos, até ele romper esse topo. Então, o dólar agora, deixa eu ver se ele botou a galera na venda. Não botou. Só que o dólar vai dar batatinha frita, um, dois, três aqui, tá? Igualzinho ontem. Então, vocês lembram. Só que hoje é sexta-feira, mas lembra de ontem? Quem é que lembra de ontem, né? O que que o Papaco fez? 4764 e eu conto 3 segundos, tá? 4764 e eu vou contar 3 segundos nesse dólar aqui. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Por quê? Porque agora ele tem que subir, romper esse topo e vir buscar um ponto de resistência mais em cima. Vai, eu não faço ideia. Mas eu vou contar 3 segundos, ó. Vai pegar a ordem, preste atenção. Pegou, eu vou contar 3 segundos. Não andou, eu estopo. Batatinha frita, 1, 2, 3, hein? Vai dar a primeira no dólar aí. Vamos ver se a galera vem animada. Cuidado com o horário, é um horário ruinzinho ainda para se fazer alguma coisa. Tá? Pode ser só um rompimento falso para ele voltar a cair. Então nós vamos contar aí. Batatinha frita, 1, 2, 3, tá? Pegou, tem que dar uma pancada para cima para levar lote o dólar. Deu errado, eu zero com 3 segundos. 1, 2, 3. Não rompeu, eu zero dólar. Olha meu stop, como é que foi, gente? Entrando com 10 contratinhos do dólar. Ai, papai, quem dera, né? Não andou direto, eu saio fora, porque rompimento importante, ele não pode fazer isso aqui que ele fez. Ele teria que já ter pego minhas parciais, jogado meu médio para baixo, e aí a gente carregava a subida. Ah, Paco, mas e se for agora? Se foi, foi. Eu não tô nem aí. Ele tinha que ir comigo. Paco, estou tentando esse método com 10 contratos, 1, 2, 3, mas fico cismado. De fato, a gente vê que vai rasgar. Aí pega a ordem, volta o stop, segue rasgando. RLP ativo ou não afeta? Não afeta, ô Moreira? Não afeta, mas cuidado. Pega e volta, não é assim não, hein, bebê? Não é assim, não. Tá fazendo alguma coisa aí que não tá sendo ponto coerente para se fazer o batatinha frita 1, 2, 3, tá? Então toma cuidado para não ficar fazendo em qualquer ponto. Porque em ponto coerente não é isso que vai acontecer, hein? Ó. Vamos lá. Ponto coerente do batatinha frita 1, 2, 3, ó. Olha as operações do Paco aí em ponto coerente, ó. Ganho, ganho, 0 a 0. Ganho, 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 0 a 0. Ganho, tamanho do meu loss. 0 a 0, tamanho do meu ganho. Ganho, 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 ganho. Stop. 0 a 0 agora no dólar. Então, não volta e tira não, hein? Não tá refinado nas entradas ainda. Então, por isso, acompanha o Papaco aqui que eu vou ajudar, hein? Júnior. Fala, Paco. Fala, Gilvan. Não sei quem é, mas aquele abraço, hein? Um abraço do Papaco aqui, hein? Boa tarde, Paco. Sou novo aqui. Riverson, seja muito bem-vindo, meu querido. Espero poder te ajudar. Conta comigo aí. Tamo junto, hein? É isso, gente. Tá vendo lá, ó? Eu vou ficar virando torcedor em rompimento importante, mas nem a pau juvenil. Tá louco? Ó, aqui o índice, ele precisava, para ficar coisa mais linda para a gente comprar agora o índice, era romper esse fundinho aqui, botar o vendedor no jogo, na volta,
O rompimento de topo diz que ele vai fazer assim, um, dois, pau, rompe e dá um pirulito do Hulk aqui, tá? Vamos esperar então aí. Moreira, vem comigo que eu vou te ensinar, tá? Mas tem que requer tempo. Eu não, cara, não foi de um dia para a noite que eu desenvolvi esse setup, né? Então eu tô passando para vocês aqui mastigado, mas vamos na manhã. Pessoal do YouTube, se vocês quiserem sorrir, é com patati, brincadeira. Se você quiser ficar aí até as 2 horas, porra, compartilha aí essa live no grupo de vocês que a gente fica até 2 horas, hein? É a única coisa que eu tô pedindo para vocês, o seu lafranhudo, e deixa o like. Ah, e se inscreva no canal e ative o sininho. Só isso. A hora que eu começar a pedir dinheiro, eu acho que vocês vão fazer isso, né? Não é possível. Gedilson, boa, garoto. Simulador sexta-feira, dia da maldade, dia do trocado. Vamos na manha. Fala, Ulisses. Tamo junto. Vamos esperar. Porque também, ó, também aqui, ó, Rafa. Se ele romper esse topo e voltar na cara, por que que eu não vou comprar aqui? Porque ele não tem a maldade, não tem ainda aquele ímpeto para poder explodir. Mas agora, se ele voltar a trabalhar por 445, com o vendedor vendendo, ele vai deixar um rompimentozinho aqui também, que pode ser interessante, tá? Então vamos esperar. Ah, ô Marcos, varia aí, assim, pelo menos as principais informações são iguais, né? Mas tem uma que tem uns detalhezinhos para um lado, para o outro. Hoje é sexta-feira, eu quero bater a meta cedo e vamos beber uma água, hein? Com limão. Estamos aqui no Cowork. Para quem não conhece aí, ó, vou mostrar aqui para vocês como é que é o Cowork. Aqui é o co-work. Aí tem a nossa, as mesas ali, um telão que a gente transmite aqui. O pessoal está almoçando, por enquanto só o Mauri do meu lado. E aí, Mauri Júnior. E tem ainda ali uma outra estação de transmissão, tá? Essa daí, esse é o co-work. A Papaco cortou o cabelo ontem de uma maneira que eu estou me achando mais lindo do que sou. Olha, Deus a Deus. Tô no estilo. No batatinha você coloca o stop de entrada e deixa o preço de venda 5 pontos abaixo, porque senão praticamente você vende no mercado. O meu preço pior do que deixou. 10, 20. Entendi nada, Rafa. Mas batatinha aqui no dólar, por exemplo, quando eu comprei aqui, ó, nesse rompimento, eu botei aqui e aqui em cima, meio, um, dois, três, meio, um, dois. Porque se ele pega essas parciais aqui, logo ele vai jogar o meu preço médio aqui para baixo. Tá? O meu stop aqui para baixo. Aqui para baixo. Comprou, joga o médio aqui para baixo, eu fico tranquilo para ver se ele vai embora e eu vou carregando a posição, tá? Agora, meu stop fica aqui embaixo. Por quê? É o stop protetivo. Imagina ele entra, o comprador aqui, ele não anda e dá-lhe aquela cacetada direta aqui pro fundo. Aí eu stopo. Tá, o preço de despacho. Eita caceta, o que que houve aqui? Que eu vi aqui os compradores estão comprando tudo. Bradesco, UBS. Vagalumeou no índice. Presta atenção se vai ser um rompimento verdadeiro ou não, hein? Gostou, Piolho? Fernando Piolho. Ah, tem um link do seu curso e a sala ao vivo. Rapaz. Andréia, se você tá por aí, não? Tiver, pode botar o link aqui da sala ao vivo no YouTube e na RS, por favor. Vamos ver, se ela não tiver aí, eu boto para vocês aqui.
Fala, Rude, não tem não. Para ouvir e relaxar. É esse daí, tá? E o cupom é o PACO5. Pode utilizar o cupom PACO5 que vai ter mais desconto. Pessoal aí da. Pessoal da LS que está aqui pela primeira vez e tudo mais, quiser fazer parte também da sala, esse é o link e o cupom do Paco aí para ter mais desconto é PACO5. Pegadinha no malandro, pegadinha no malandro. Mas eu não venderia não, tá? Eu não venderia não. Eu vou adorar se ele vier para romper um fundo aqui para estopar todo mundo. Não adorar que ele vai estopar, tá? Não vou nem falar isso. Vou adorar que ele venha aqui para baixo para botar todo mundo na venda e voltar para a gente comprar ele para cima do 775, 755 eu compro esse índice na volta. Por enquanto, nada para fazer, hein? Já diria a música, hein? Cerveja gelada. Uma rapaziada, nada para fazer, nada para fazer. De bobeira em casa. Tem a música dessa aí. Fala, Metanol, tranquilo? Vamos junto para ouvir e relaxar. Zé Pacheco, tranquilo? Vamos comprar assim que der e vamos vender assim que der também, tá? Infelizmente, eu tentei comprar o dólar aqui, tá? E tomei e saí no 0 a 0. Ele não evoluiu, a gente já entregou pro cara aí no 0 a 0, tá? Suave na nave. Evandro, boa tarde. Canta a música do macaco. Tu gosta, né, Ivan? Fala, Guilherme Corneto. Vai um corneto de sole mio. Assisti você, o Mago tem ajudado muito, agradecido. Tamo junto, misturado, corneto, conta comigo aí, tá, meu querido? Vamos devagarzinho, tá? Corneto de Ai, ai, ai. Enquanto isso, a gente tem que contar piada aqui, pessoal. Porque eu não vou botar meu dinheiro em risco. Para que que vocês vão botar o dinheiro em risco de vocês aí? Só quero saber isso. Para quê? Eu não tenho nada para fazer. Quem tiver para fazer aí, quem quiser comprar o índice, pá, quero vender. Vender aqui, ó. Tem a frequência do mercado. Ele foi lá e quisesse vender, estava aqui. Eu não vi nada para poder vender aqui, então não fiz a venda. Para comprar também não tem nada para comprar aqui. Então. Eu não tenho nada para comprar. Se eu ainda não tenho nada para vender, o que que eu vou fazer? Nada para fazer. Nada para fazer. E esperem. Já rasgou, Edu, a foto que eu falei para você rasgar? Boa, Caligari. Parabéns. Jogou o médio, trabalho médio. Porque na volta a gente vai tomar ele para pegar teu stop lá, Frayuno. Ai, papai, me dê. Vai romper o fundo, vai botar na venda e a gente vai ver. Quem quiser, de repente, pegar um rompimento de fundo falso, tá? Dependendo de como seja esse rompimento, quem é que vai vir fazer esse rompimento? Bateu, não evoluiu, voltou, você já sabe, né? Vai botar a galera no fundinho aqui, no rompimento do fundo aí do Juliano. E na volta a gente toma ele, hein? Fala, Daniel. E aí, ô Cardoso? Alto astral tem que ser, né, Cardoso? Caralho. Se a gente levar a vida pra baixo, meu amigo. Tá difícil. É Covid, é guerra, é gasolina R$ 10, tudo inflação. Meu Deus do céu, se eu tentar parar pra pensar nisso. A vida fica vai ficar parada. Então não, nem penso, nem vejo noticiário, cara. Pra ser sincero, já tem muito tempo que eu não assisto um jornal nacional. Vocês estão tudo louco. Prefiro muito mais gastar meu tempo vendo outras coisas. Como por exemplo, X-Men, calma, gente. X-Men, X-Men. É um bagulho bacana para se ver. A galera já tá com a mente poluída. Ai, meu Deus, sextou, né, papai? Já começa o tique-teco já apontar para outra direção. Meia oito cinco, não. Tem compra nenhuma aqui.
Nada para fazer aqui. Teria uma venda no 445, mas dependendo de como vai vir o fluxo, tá? Se vier um fluxo bacaninha na venda, porque ele botou comprador no jogo aqui, aí aqui ele vem para estopar todo mundo. Se não vier com fluxo forte na venda, eu passo, tá? É passo ou repasso isso aqui? Aí, agora é que eu li ali, Daniel. Cadê ele? Gedilson, tem nada para comprar aí, tá? Daniel mandou para mim ali, nada para comprar. Então espera. Fala, bomba, bomba para dançar, isso aqui é bom. E arrasta, batatinha frita, um, dois, três. Como é que você tá, rapaz? Tranquilo? Fala, José C. Júnior. Muito boa tarde. Paco, num minuto essa subida poderia ser um fractal 5-3? Poderia. Um, dois, três. É, essa movimentação aqui, ó, eu não considero do 5, tá? Do 1. Eu considero essa aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí, um, dois, três, tá? Mas eu não vejo nada disso. Para mim, isso daqui e mais 5,50, eu tomo um caldo de cana com pastel na feira. Afogar mágoa? Por quê, Juju? Como é que tá o dia de hoje? Tamo bem ou não tamo? Vamos esperar. Vamos ver o dólar se vai dar alguma batatinha frita aqui pra gente. Aí já foi o Lafranhudo, né? Foi na segunda. Ele passou a primeira, não andou. Na segunda ele veio, mas também não vou fazer. Ele vai dar a venda, tá? 4,757 para quem quiser o dólar da venda. Por quê? Porque agora ele rompeu um topo. Se ele não evoluir, ele vai estopar todo mundo aqui. E aqui pode ser que venha um pirulitinho do Homem-Aranha para baixo. Tendência primária de baixa, aqui ele vem para estopar todo mundo. Vamos ver o que que ele vai fazer aí, a gente vê se consegue entrar nela, tá? André Fabiano. Oi, Paco, estou aqui, meu chat travou. Estou te vendo aí, André Fabiano. Já dito, eu já vi, hein? Seja bem-vindo. E o índice, consolidado. Tá afobado, ansioso, Lazarento? Bota nos 5 minutos. Olha o que 5 minutos está fazendo. Reme, reme, lenga, lenga. Nada para fazer. Rabiscolândia. Calma. Gedilson, estou treinando com três contratos. 15, 24, 200. Stop de 40 e depois... Transfiro para o 0 a 0. Porra, Gedilson. Eu fico grilado em ter que falar isso com vocês, mas vocês precisam botar lote, gente. Ó, para vocês verem, tem um cara aqui que não me deixa mentir sozinho. Aqui. Quer ver? Ó. Mauri, como é que é operar com mais contratos? Fica mais fácil. Quantos contratos tu operava? Eu operava com dois. Pera aí, ó. Vou botar o microfone mais perto dele. Operava com dois, agora eu tô treinando aí a parte da batatinha aí com 10 contratos. Aí hoje eu fiz no simulador ainda porque tô testando. Pegar o simulador aqui, vou mostrar para vocês. Eu estava aqui com ele e estava treinando aqui comigo. Olha ali, ó, o gráfico dele. Um, dois, três, quatro stops. Um, dois, três, quatro, cinco, seis ganhos. Olha o financeiro dele ali em cima, já com custo, tá? Operando ali. Tá operando com quantos contratos? 10 contratos. Faz parcial e tenta carregar E um. tenta carregar um. Pegou alguma direção boa? Nenhum. Só um scalpelzinho e Só esse zerava. scalpelzinho contou. E mesmo assim, positivo. Positivo. Tá aí, pessoal. Então, é difícil assim, eu tenho que falar isso com vocês, porra, usa mais lote, mas eu não tô aqui para mentir. Se você ficar com um, dois, três, vocês vão ficar passando raiva, perdendo tempo. E eu já passei por isso. Então, quer mesmo a tranquilidade para poder operar, tem que ser com mais contrato. Por quê?
Porque você ia operando, por exemplo, num rompimento importante com 10 contratos. Vocês viram que eu entrei com 10 contratos no dólar. Deu errado, eu fiquei no 0 a 0. Imagina no índice, 10 contratos. Ele subiu aqui, que é mais volátil ainda. Você vem fazendo as suas parciais. Parcial com quanto, Paco? 5, 10, 15, 20 pontos. Essa é a parcial. Pode botar mais, 25, porque o rompimento importante ele anda mais. Mas o que eu quero dizer com isso é, você vai zerar 9, vai segurar um contrato. Esse um contrato vai lá para baixo. E aí você fica tranquilo para, de repente, levar em topos e fundos ascendentes, pelo Renko. Olha aqui, ó. Imagina se eu tivesse feito esse daqui, tá? 650. Enfiei a compra, tá? Um exemplo. Enfiei a compra no 650. Ele andou quantos pontos aqui, ó? 50. Parcial de 9, joga o meu médio para baixo. E aí, quando eu falo isso, vocês precisam entender o seguinte, tá? Paco, mas e o stop? Eu vou chegar lá. Se eu entrei nessa compra com 9, entrei com 10, zerei 9, e meu médio ali com 20 pontos, 15 pontos. 135 pontos para baixo está meu um contrato. 135 pontos para baixo está um contratinho meu que sobrou. Aí eu tenho tranquilidade para ver se ele vai evoluir, se não vai, o que que vai fazer. Ah, Paco, beleza. Mas se ele bate aqui e ele não vai, é onde que entra a batatinha frita, 1, 2, 3. Não foi, tu vai botar o seu stop. A volatilidade do índice é de 90 pontos no 1 minuto, hoje em dia, tá? Nessa semana. A semana que vem a gente vai ter que alinhar ainda. Sugiro você, bota 45 pontos. Se tudo, não é para tomar os 45 pontos, mas se tudo der errado, você vai estopar com 45 pontos com a mão cheia. Quando é que ele dá esse? Quantas vezes, Amaury? O stop? Completo, né? É. Quanto que tu tomou o maior stop loss ali? Ó. Vamos lá. Ele entrou todas com 10 contratos. Aumenta, maximiza esse teu gráfico de performance aí. Todas. Olha o maior stop dele aqui, gente. Quanto que é isso ali, Amaury? R$ 20 com 10 contratos. R$ 20 com 10 contratos. Então, é. Não andou, gente? Zero. Onde tiver 3 segundos para andar, pegar suas parciais para ver o que que dá. Não foi, zerou. Tá? Então, fica aí a. Deixa eu ver se vai focar. Fica aí a minha recomendação para vocês treinarem, obviamente, no simulador. Tá? Aqui eu não quero nada com índice. Quem quiser pode dar até um rompimento falso aí para pegar a venda do índice. Tá? Eu não vou fazer nada ainda. Então, pessoal do YouTube, pessoal da LS, é hora de começar a pensar um pouquinho aí, hein? É, o índice é um pouco melhor para scalp, Felipe. Para W Neto, boa tarde, beleza? Ô, Daniel. A ordem oco da batatinha frita não tem parcial, tá? Tá aqui, ó. Vamos supor, vou vender aqui nesse rompimento de fundo, um exemplo, tá? Só tem um stop. Só tem um stop. A parcial, eu venho aqui em sequência e faço assim, boto lá a parcial. Então, eu tô comprando, vendendo 15, eu vou zerar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Vou segurar um para tendência. Ou 0, 13, seguro dois para tendência, tá? O intuito aqui é te mostrar o seguinte: a parcial, seja na venda ou na compra, vai estar sempre na pedra. Ok? Vamos junto. Fala, Glaucio. Aí sim, Ju. Fez contratinhos hoje e já deu, hein, Ju? Então vamos na manha. Marcelo, para marcar e colorir o seu ranking das corretoras e tudo mais, você clica com o botão direito, propriedade do Times and Trades, vem aqui em agentes monitorados e manda colorir cada um desses players aí, tá? Vamos de boa, Gedilson. Estou ensinando vocês aí, tá? Ô Daniel, a ordem oco, por que que eu não deixo? Pelo seguinte motivo, meu amigo.
Na hora que você entrar num rompimento importante, imagina você quisesse fazer esse rompimento aqui, ó. Ó, eu quero bater o rompimento do fundo do índice aqui, sei lá, nesse rompimento de fundo aqui, ó. Esse rompimento aqui. Quero enfiar a venda para baixo do ajuste, né? Quero enfiar a venda aqui para baixo do ajuste. Se você bota sua ordem de venda aqui, vamos botar vermelhinho aqui, você quer vender o índice aqui, caso ele passe aqui, vai acionar sua ordem. Mas, em contrapartida, suas ordens oco, né? Vai estar com aquelas parciais. Primeira coisa que você tem que entender, essa ordem oco aqui, ela ainda não está na pedra, tá? Para ela entrar na pedra, ou seja, ela tem que acionar a sua venda, esta ordem que está aqui, da ordem oco, sair daqui, ir para B3, a B3 na corretora, chega para cá, pode entrar, sai da corretora vai para B3, da B3, a B3 dá o ok, fala, ó, essa ordem está válida, volta para sua corretora e a sua corretora vai plotar isso daqui no seu gráfico. Então, todo esse trâmite aqui demora fração de segundos. Mas se der uma volatilidade muito rápida, a sua ordem não entra na pedra. Por isso que a ordem oco para fazer o rompimento não é interessante. Tá? Rompimento de topinho falso aí. Prestem atenção, hein? Bradesco e UBS estão brigando aí na compra, na venda. Só um minutinho. Trouxe meu iPhone? Ô Ju, só não bota alguém aí na ordem oco, hein? Edu, não tem nada para fazer de batata aqui, Edu. Tá clicando igual um viciado. Não tem nada aqui, nada, nada. Tá? Ele, inclusive, vai dar alguma coisa no 695, se ele voltar aí com fluxo vendedor. Enfia o dedo no nariz, porra. Para de ficar clicando. Então não é batatinha frita. Batatinha frita é do Paco. Paco, no dólar seria a venda na região do 4767. 4767 para o dólar. 4767 para o dólar. Rapaz, eu não. Não vejo venda. A melhor venda para mim de rompimento é 4757, tá? Ah, pela retração, perdão. Agora que eu vi a mensagem completa. Sim, pela retração, batendo o olho aqui, seria essa região, sim. Inclusive, entrou um lotão aqui no 70, tá? Mas eu não faria, não. Essa daqui por enquanto. Dá uma olhada no fluxo, ó. O fluxo deu uma morrida. É, a venda subindo até que dá para fazer no riscozinho, porque o fluxo morreu na região, ó. Perderam interesse na região de venda, ou seja, compradores não quiseram empurrar o preço ainda mais para cima. Então poderia entrar com um riscozinho sim pequeno, tá? O problema é o horário. Pessoal, se Bradesco e UBS começarem a vender aí, eu vou vender o índice, tá? Vou fazer minha primeira batatinha frita no 700. 695, tá? Eu vou tentar vender o índice. Se vier com fluxo vendedor. Burgos, Paco, as parciais são de quantos pontos no índice e quantos pontos no dólar? Burgos, de 5 pontos até quantos contratos você tiver para fazer, tá? O ideal, o que eu vou fazer com a parcial, gente, não é querer ganhar dinheiro. É querer tirar o meu médio da região para aí sim, quando ele der outras oportunidades, a gente vem fazendo dinheiro. Então eu sempre espalho ali 5, 10, 15, 20, 25. Aí eu vejo. Geralmente, uma rabiscada falsa aqui dá 70, 60 pontos, aí eu boto mais uma com 60. Outra na frequência que ele tem, por exemplo, para subir, aí eu boto mais uma na frequência. E aí eu vou distribuindo minhas ordens, tá? Mas o negócio é, a primeira, aquelas primeiras ali, as mais pesadas, vão estar mais próximo do preço. Adomiro, como configuro o Times and Trades como seu?
tem que colorir o ranking das corretoras. E esse daqui tem que ser na aba aqui, ó, ordem original, vem propriedades, quantidade, e tira esse print aí, ó. Vai colorir igual o meu, basicamente. E no dólar é meio, um, um e meio, dois. Porque ponto importante tem que andar, entendeu? Ah, com dois, três contratos, Jonas. Parcial de 45 pontos. Faz com dois para dar 90 pontos para jogar o médio para baixo. Tem que ser mais longa a parcial. Mínimo, hoje, Edilson, 10 contratos, eu acho 9 contratos, dá para fazer, tá? Quanto menos contratos, pensa assim, ó, quanto menor for o contrato, maior é a parcial em preço, né? Então você, ah, eu vou entrar com, sei lá, 3 contratos, tem que fazer a parcial maior, 45 pontos. Vou entrar com 10 contratos, aí já dá para fazer 5, 10, 15, 20. Você vai jogar teu médio para cima. A probabilidade de pegar muito rápido, pontos explosivos, tá? Dá para fazer com 7 contratos. Vai zerar 6 e segura 1. Mas aí, ó, ô Burgos, pensa comigo aqui. É Burgos, né? É Burgos, pensa comigo aqui, ó. Se você faz 6 contratos, 6 vezes, vamos botar que você pegou ali 20 pontos num total, tá? Seu médio está 120 pontos para baixo. Então você está agora com 120 pontos para baixo com 1. Ó, pessoal, vai dar a venda no índice aí. Eu vou fazer a batatinha frita aqui, se ele der tempo ainda. Nos 695, tá? É um horário ruim, eu vou devagarzinho na manha do gato. Se ele não pegar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ele tem que pegar direto, eu vou só carregar um, tá? Presta atenção no 695, hein? É batatinha frita, 1, 2, 3. E o stop? Meu stop vai ficar acima do ajuste, tá? Se ele voltar direto para cima do ajuste, eu stop com 60 pontos. Bradesco BS vindo vender, ele tem que vir direto. Tem que levar o 695 direto, hein? 695 direto, tem que bater e ir embora. Não pode respirar, a gente vai contar 1, 2, 3 com stop em cima do ajuste. Vamos lá. Boa sorte pra gente. Primeira do dia aí. O horário é ruim, mas eu vou fazer, ó. 1, 2, 3. Não pegou, vem fazendo a parcial no dedo. Vai jogando o médio pra cima. Vai jogando o médio pra cima. Não pegou, vai jogando o médio pra cima e stopa. Entrei com 15 contratos. Olha o meu stop, pessoal. Não andou. Olha o tamanho do meu stop. R$ 18. Isso é a batatinha frita 1, 2, 3. Eu não deixo ela voltar comigo. Por quê? É ponto explosivo. Não andou? Zerou. Por isso que eu estou falando. Você entrando com mais contratos, você tem mais probabilidade de ganho. Fazer parcial, jogar o médio para cima, do que tomar uma ré voltando tudo. Agora, vira torcedor para você ver só. É isso aí. Ô, Burgos, stop é curtinho. R$ 18 de stop. E quando eu ganho, Burgos? Olha só que bacana isso aqui, ó. Acho que você está aqui pela primeira vez. Deixa eu te mostrar aqui, eu não sei se está, né? Mas deixa eu te mostrar aqui, ó. Olha meu stopzinho aqui, qual é o tamanho do meu stop? Com 15. Olha do meu ganho. Olha do meu ganho. Olha do meu ganho. Aí, olha o meu risco ganho, Burro. Vou botar aqui no resumo para você ver. Meu declínio de capital, né? Menos 21. Quando eu ganho, qual é o meu fator lucro? 33 para 1. O que que isso quer dizer, 33? Olha meu índice de acerto, 63. É maior o índice de acerto. É porque o 0 a 0 ele conta como negativo. O que que é o 33,83 que está ali, gente? Quer dizer o seguinte, eu posso errar 33 vezes uma operação que uma que eu acerte mata tudo que eu errei. Imagina, eu tomando 33 lojas e uma que eu acerte dá certo. É só esperar. Agora, eu não sei o que que vocês querem, né? Vocês querem ficar brincando de clicar para um lado ou para o outro? Ou vocês vão ter paciência aí para esperar o ponto? Não foi, não foi. Zera. Mas se, mas que mais se, velho? Não tem mais nem menos.
Tem choro nem vela. É isso, pronto, acabou. Agora ele botou a galera na venda aqui. Vamos ver se ele sobe, porque ele vai deixar mais uma vendinha aqui, tá? Se tiver fluxo vendedor, ele veio testar o ajuste. Aí na volta, se ele pesar, pode ser que ele venha para mais um rompimento de fundo no 675. Aí vou tentar de novo o 675. Se tiver fluxo vendedor, aí nós vamos lá de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. E aí eu vou levar mais um aqui para o 14 e o outro seguro para uma tendência jogando por uma frequência do mercado, tá? Isso é difícil, Burgos. Isso vai machucar. Porque tu vai ter que segurar muito, tu fica muito refém do mercado. Eu tô fora de ficar refém do mercado, gente. O mercado é soberano. Daqui a pouco sai uma guerra, explode uma bomba. Qualquer coisa que a gente está no meio da guerra, eu vou ficar ali esperando. Ah, eu tô com 500, volta, me tira no 0 a 0. Mas nem ferrando, eu quero dinheiro, eu gosto de dinheiro. Dinheiro bom é dinheiro no meu bolso, pô. Lucro nunca deu prejuízo para ninguém. Ô Edu, olha só o que eu consigo fazer com a tua mensagem aí, ó. Ah, bebê. Botar de novo, eu vou tirar, hein? Paco, desculpe te perguntar, mas o índice não veio buscar a retração e agora sinalizar que pode ficar sem? Pode também. Ele pode fazer o que quiser, velho. Mas o que eu quero entender é o seguinte: se isso daqui for para cair, ó. Concorda que aqui é o ponto de venda? 1, 2 para ele romper fundo e cair. Aqui seria a perna 3. E aí eu ainda posso ter muito para poder pegar nessa correção. Agora, se ele quiser subir, ele vai me dar ainda uma oportunidade para poder comprar ele. E a oportunidade para quem quer vai ser para cima aqui dos 890, 885. Mas eu ainda vou esperar mais um testezinho desse topo. Queria que ele, porque eu queria que ele fizesse aqui, ó. 1, 2, aí rompe assim, aí na volta a gente toma ele. Se ele for direto, vai sem mim. Agora, se ele cair e eu ver que está vindo fluxo vendedor, a gente vem junto. Qual é o problema aqui? O horário, tá? Toma cuidado que é o horário. O horário é ruim, não é um horário bacana para scalp. Eu não estou vendo vagalume aqui na venda, eu vou cancelar minha venda. Simples assim. Não entrou vagalume, os principais Bradesco e UBS socando venda, eu cancelo a venda. E aí você vai conseguir perceber que eles estão comprando, montando aqui as posições dele cada vez maior, tá? Daniel, o fluxo é vida, hein? Contra fluxo não há argumento. Quem manda no chat sou eu, Edu. Bota símbolo do Botafogo para tu ver só. Ô Burgos, eu vou te falar que isso daí foi o que me deu consistência, tá? Todo o tempo que eu passei, não perdi, né? Mas passei me ferrando de 2012 a 2016 só perdendo, eu não consegui enxergar o óbvio. O que que é o óbvio? O dinheiro tá no meu bolso, eu deixo ele sair. O dinheiro tá no meu bolso, eu deixo ele sair. Até o momento que eu falei, chega, velho. Se eu tivesse cortado todas as voltas que ele fez comigo, eu tava bem de saúde. E bem financeiramente. O que é deixar voltar, né? Porra, tô vendo aqui o índice. Aí ele vai. Aí eu tô positivo. Meu match tá aqui, ele volta e me tira no 0 a 0. Porra, você tá louco. Você tava me dando urticária. Aí eu falei, não, não vou deixar isso acontecer. E aí, Burgos, eu tenho essa tranquilidade de, porra, operei com 15. Puta, tomei um stop. Olha ali, ó, 18 reais de stop. Melhor do que eu vender aqui, Burgos, ó. Aí eu vi, ah, mas aí depois foi, pá, teria pego, beleza, teria até pego, mas olha aqui quanto que voltou. Aí eu tomo stop de 100 pontos. Você tá maluco, não vou tomar nem ferrando stop de 100 pontos. Vamos prestar atenção, ó. Veio o vagalume, ele tem que ficar para baixo dos 680 aí e dar uma pancada para baixo. E se não for, você já sabe, né? Batatinha, não vai dar tempo de eu botar, hein? Não vai dar tempo. Deixa eu ver se dá aqui, 5, 5, 5. Deixa eu ver com 5 e 5. 5, 5,
E 5, vamos ver. 5, 10, 10, 11, 12, 13, 13. Vamos ver. Tem que pegar aí e rasgar. Ó. Batatinha. Eita, batatinha frita. 1, 2, 3. Não foi 0. Olha ali, ó. Deu errado. Deu errado. E olha aqui para onde que eu fui, ó. Olha aí, Burgos. Deu, olha aí, ó. Não zera não para ver, ó. Vira torcedor para ver lá, franhudo, para ver se não volta na cara. É batatinha frita, tem que romper, gente. E agora ele vem para estrupiar o topo. Quem quiser comprar. Eita, calma aí, bebê. Deixa eu passar o call aqui de compra. Quem quiser comprar o índice para cima do 805, ele tem que explodir também, tá? Acima do 805, ele tem que explodir. Então, papaco vai vir aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Passou 805, é num tiro. Por quê? Porque ele botou vendedor no jogo aqui e agora veio os vagalumes e compraram tudo. Presta atenção, vamos contar, hein? Stop vai ser no zero. Vamos lá. 805 é para estourar. Ou ele vai consolidar. Ó, pode cancelar. Bradesco BS vindo em parceria na venda, cancela por enquanto. Não vou fazer, não. Paco, muitas vezes faço isso de deixar voltar, saio no zero, zero, esperando. Não dá, velho. Esquece Rio do Norte. Caralho, pega o teu, sai fora. Não vira torcedor, não, pessoal. Por favor. Pensa comigo assim, gente. Quantas vezes vocês entraram querendo carregar a posição? E foi no alvo. Quantas vezes? Ah, pô, beleza. E quantas vezes no meio do caminho ele vai lá e te tira e tu fica puto pra caceta, te desgasta mentalmente? Tem que tomar cuidado com isso. Aqui não tem venda, tá? Por que que não tem venda aqui? Porque ele não botou a galera na compra ainda. Então ele teria que romper esse topo pra botar na compra pra depois voltar. O Amaury mesmo, que tá aqui do meu lado, viu isso hoje. Ele falou: porra, se eu tivesse zerado todas, mesmo sem segurar nenhum pedacinho, eu tava quase que o dobro do que eu tô positivo. Então, fechar curto também ajuda vocês. Aí, se andar 1.000 pontos, ele vai dar outra oportunidade depois. Ó, eu vou comprar o índice, tá? 805, eu vou tomar esse índice aí. Se ele voltar, vai ser para estopar todo mundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 805, ele tem que vir num tiro desde que tenha fluxo. E vocês já sabem. Para que que vocês vão ficar ainda segurando posição? Se vocês sabem que está fazendo mal. Ô, Burgos, dá uma olhada aí no meu YouTube. Tem um vídeo chamado Big Players. Eu falo quais são os big players do índice e do dólar. Tá? Então, o índice já deixou o ponto da compra aqui. Eu vou comprar em dois lugares, gente. Tá? Eu vou deixar minhas ordenzinhas lá, porque na hora que voltar, eu vou tomar duas vezes esse índice. 885 também eu vou tomar o índice, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Esse eu vou zerar tudo, porque eu já vou estar com a minha mão inicial de 2 se ele for lá em cima. Então, olha, perceba, eu estava negativo, fiz a venda, não evoluiu, e mesmo assim eu voltei para o positivo. Olha que coisa, não? Só cuidado para não ficar fazendo parcial, vendo o tempo todo o Vivanderson. Viver, não, Viverson. Wilverson, deve ser o Iverson, né? É a foda do nosso português, velho. W tem som de V, tem som de U. Aí eu não sei se é Viverson ou Wilverson. Depois tu me fala aí pra eu falar de maneira correta. Fernando Miles, boa tarde, Paco. Faço parte dessa turma do Scalp na prática e estou aprovando o nível de conhecimento de vocês, mentores. Fernando Miles, tamo junto, meu amigo. Seja bem-vindo, tá? Fico feliz em saber aí que você esteja gostando. O que precisar, conta comigo. Vamos na manha do gato devagarzinho, não é de uma hora para outra. Precisa passar aí devagarzinho, tá?
Ah, eu vou chamar o cara de Whindersson, Whindersson Marques. Pronto. Paco. Ele botou assim, Juliano. Whindersson. Lê assim, nome feio da peste. Não é nada, cara, nome diferente. O I é de François. Ui. Ele quis se mexer, já mijou no bidê, Le Sutiã. Então, Ui. Versão de universo. Então, o que é Ui? Ui, universo. Então, tem alguma coisa muito profunda no seu nome aí, hein, cara. Abaixo desse fundo, não daria para vender? Daria, mas eu vou esperar só um testezinho de topo e entrar vagalume na venda. Paco, como você identifica pontos importantes? Ah, André Correia, agora tu fez a pergunta que se eu responder eu vou ter que te matar, velho. Não dá para falar. Sacanagem. Ponto de que tende a estopar a galera. Por exemplo, esse ponto aqui agora, quando ele passar o 540, é para derreter. Eu só preciso que ele faça uma maximazinha aqui, ó. Venha fazer um rompimentozinho assim, ó. Um, dois. Na volta aqui eu vou vender. No 540. Se ele vier direto, eu fico de fora, tá? Precisa fazer só a máxima do minuto. E eu ter vagalume na venda, porque por mais que eu tenha vagalume na venda, eles estão fazendo giro. Olha o Bradesco aqui, ó, no giroscópio, ó. Então, vai romper a máxima do minuto. Vai romper a máxima, ó. Quando ele passar aqui para cima do 610, na volta no 545, ele tem que dar uma trauzetada para baixo para levar o 525. Vamos ver se ele vai lá. Parabéns pelo canal, sou de Petrópolis. Diego Ribeiro, somos de Petrópolis também. Eu não sei se tu sabe que eu sou daí, né? Seja bem-vindo, tá, meu querido? Vamos lá, pessoal. Na volta agora é a venda do índice, tá? 545 ali, ele vem para romper. Eu vou tentar fazer esse do vagalume aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14 aqui no 460. Quando ele passar, ele tem que vir direto para buscar o lote aqui do 530, pessoal. Então, 545 tem que vir, tá? Já coloca aí, Kleber. Ô, Kleber José Aló de Moraes. Você entrou aqui só com a mentoria? O Fernando Miles também. Vocês assinaram a sala ou vocês nunca assinaram nenhuma sala e entraram, tiveram acesso à sala aqui pela mentoria do Mago, o Scalp na prática? Me dá só um feedback referente a isso aí. Tem que passar o 545 e vir direto. Será que vai ter narração ou não vai, hein? Esse horário é uma lenga-lenga miserenta. Se cair, vocês já sabem a música, né? Vá com Deus. O amor sempre estar aqui. Vá com Deus. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tem que passar o 645. Quem é que vem socando? Lá vem XP, lá vem Genial, lá vem Bradesco. Volta XP vendendo tudo. Tem que parar de fazer giro. A galera tem que continuar forçando tudo. Tem que perder o 595 agora para querer cair. Quem é que vai socar no 595? Vem XP tentando vender Bradesco. Já tentou recomprar junto com Genial. Ninguém consegue empurrar o preço para baixo. Tem que empurrar o preço para baixo do 595. Quem é que vem para buscar o lote do 545? Perdendo 545, ele tem que ir instantâneo no 525, que é um lote importante. Que quem botou esse lote aqui no 525 foi a XP. Não entra vendedor, também não entra comprador. Tem que ter vendedor para empurrar o preço para baixo. Ainda não temos vendedores. Será que a Turret vem com 5 mil aí para poder romper esse fundo? Será? Vamos esperar para ver. Tem que vir vendedor, não vem vendedor, só vem Genial, já vem Bradesco. Cadê os vendedores? Cadê os compradores? Todo mundo almoçando, tomando a cerveja no bar e a gente querendo operar isso daqui. Pelo amor de Deus. Tem que entrar ali atrozobada. Lá vem Bradesco. Ô, BTG com 400. Tá dando uma animada na venda. Quem é que vai continuar nessa venda? Tem que vir vendedor mais quase. Lá vem Bradesco. Lá vem Modal. Todo mundo tentando vender. Mas só que é lote de 100. Lote de 100 não desloca preço. Tem que vir lote de 500. Lote de 1.000. Lote de 2.000. 3.000. 4.000. 5.000. BTG já recomprou no 620. Tomou-lhe stop. Chupa, BTG.
Ai, papai, isso aqui é o stop. Esse cara aqui possivelmente aprendeu comigo. A estratégia do batatinha frita, 1, 2, 3. Não foi, não andou, ele já estopou no 620. É isso aqui que eu fazia mesmo, tá, pessoal? Pode ser até alguém que operava comigo. Tá operando lá no BTG. Vamos lá. Tem que vir agora fluxo para venda, mas não veio. O cara fez a venda daqui, ó. Por que que o cara do BTG estopou? Ele fez a venda no 595. Ele mesmo fez o deslocamento de preço e ele recomprou. Eu acho que eu até sei quem é. Eu acho que até sei quem é. Um cara que operava mesmo comigo. Olha o BTG, tá vendo isso aí, não? Eu acho que é um cara que operava igual, junto comigo, né, que eu ensinei esse negócio. E lenga-lenga danada, quem é que vem socando na venda? Não vejo vendedor, não vejo ninguém. Opa, Bradesco começou a vender, mas o preço subiu. Aí tá errado. Tão dando uma absorvida nesse preço aqui da venda. A venda, Bradesco começou a recomprar tudo. Entrou o comprador, cancela a venda por enquanto. Ou se chegar lá com esse fluxo aqui, você cancela, tá? Stop de quantos pontos? Stop, ô Paulo. Se tudo der errado na merda, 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 assim, é 90 pontos financeiro. Mas se você quiser, ó, vou cancelar aqui só para você entender. Vou mudar meu stop aqui, pessoal, para vocês agora. Vai ficar melhor ainda meu stop. Ó, scalp. Você vai vir aqui e nós vamos botar aqui, ao invés de 18, 9. 9, 5, 45. Tá? Então agora, se eu vender, preste atenção. Vou vender aqui, ó. Olha meu stop ali, 45 pontos. O que que isso quer dizer? Quer dizer que se ele vier, ele tem que vir num tirambaço. Porque se ele bater aqui e tentar respirar, eu já vou estopar com 45 pontos, tá? Então vamos lá. 5, 4, 5, lá vem Bradescão tentando vender tudo de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 lá embaixo. É, praxa. Porra, entrou a Clear vendendo, vai chamar robô pra cima. Que isso, Anderson? O que que você tá fazendo aí, bebê? Fica, neném, aí que não é hora de bater esse lote assim, não, neném. Vamos ver se vai estopar essa Clear aí. Ou a Clear já estopou, né? Porque ela era compradora ou vendedora? Cadê a Clear? Clear, ó, a Clear estopou a mão dela comprada e entrou pra venda. Eita, lasqueiras. Cheiro de stop isso aqui, hein? Pera aí, vamos na mãe do gato, hein? Eu aprendi com ele, ô Sagat. Tem que vir fluxo, comprador não, vendedor. Quem é que vai vir socando na venda? O fluxo está na venda, mas só que o Bradesco está fazendo giro. A única galera que veio tentando socar na venda foi pessoa física. Por enquanto não tem fluxo coerente, não tem fluxo bonito para ficar para baixo do 545. Tem que entrar alguém vendendo. Bradesco e o BS continuam recomprando. Com esse jeito aqui, não dá para fazer esse rompimento de fundo. Então, se chegar nessa região e Bradesco e o BS continuarem comprando tudo, eu cancelo a minha venda, tá? Por isso que tem que vir numa trozobada aqui só. Quem é que vai socar essa venda direto? Não pode mais refugar, bateu, rompeu, andou, foi gol, hein? Tem que vir direto. Quem é que vai socando na venda? Cadê Tullit? Cadê a galera? Cadê todo mundo? Tem que vir agora. Vem, Bradesco, vem, Cli, vem, Modal. Não vem mais ninguém forte. Tem que vir forte direto para dar uma trausetada só para romper esse fundo e ir embora. Cadê a Tullit enfiando 5 mil? Cadê, Modal? Tem que estopar alguém embaixo do 545. O pessoal que comprou no topo tem que vir direto. Vai ser batatinha frita, 1, 2, 3. Rompeu, é tchau para vocês. Vem, XP, vem, Bradesco, vem, Bios. Se não pegou 545, vai pegar, tem que andar direto. Preste atenção. É agora, não partiu ainda no 545. Tem que partir num tiro. Que tiro foi esse? Pá! Vamos ver se vem. Vamos contar, batatinha frita, 1, 2, 3. Tem que pegar e tem que ir embora ainda. Não pegou, voltou a subir. Tentaram segurar, Modal segurou, Ideal segurou, BGC ele segurou, XP segurou. Volta a dar uma respirada agora na trozombada, tem que entrar fluxo vendedor. Mas por enquanto, Bradesco BS comprando. Por isso que ainda não rompeu. Cancela a venda, porque Bradesco BS voltaram a comprar. Então não tem venda por enquanto, tá? Não pegou 545, por isso que tem que ser o ponto importante. Vamos devagar, hein? Ih, cara, Diego Ribeiro, eu sei, te conheço. Aí eu não sei se eu fico feliz ou triste com isso. Tem irmã não, né, Diego? Prima, essas coisas. E aí a fama do papaco não era muito boa, não, hein? Naquela minha época, solteiro e tal. Tem que vir fluxo vendedor, é agora, tem que passar o 545, não vai dar tempo de eu botar a ordem na pedra. Ai, papai do céu, calma aí, não volta aí. Eita, que foi, mas não foi, Bradesco voltou a comprar. Batatinha frita, não andou, já foi imparcial. Já vai zerando, porque ele já deu os pontos aqui da parcial, ó. Agora não estopa mais, tá? É stop no zero.
E agora segura para ver se ele vai cair, porque tem que continuar a porrada na venda. Quem que não está caindo? Porque Bradesco e UBS voltaram a comprar, ó. Vieram na parceria. Então tem que alguém socar forte nessa venda para cair. Por enquanto não tem a venda forte. Entenderam, gente? Não sei se. Puta, é o cachorrão mesmo ou não? É o cachorrão mesmo que tá falando? Eita caralho, meu ex-cunhado, velho. Mas cunhado só de boate, né, cachorrão? Tamo junto, irmão. Como é que você tá, cara? Tranquilo? Ai, o que nós já aprontamos. Ai, papai. Bota a camisa na boca, é o cachorrão. Da época. Paco, tem algum vídeo seu ensinando a configurar o Times and Trades? Ô, Adomiro, não, ainda não. Tá, vou botar no meu YouTube. Instrumentista de guitarra. Você é o cara mesmo. Quem me dera, só longe disso, hein? Bateu 200, a gente vai até as 2 horas, gente. Já vi aqui que bateu, fiquem tranquilos. Cadê aquele like? Se inscreva no canal. Porque senão eu fecho aqui também, hein, pô. Sobre a quantidade de contratos para scalp, qual a quantidade mínima você acha seguro para operar que o média faz? 10 contratos, ô Marco, 10, 11, 9, seria ideal para poder operar esse tipo de estratégia. O Rasta é ex-cunhado de boate, entendeu? Aí não tem tanto peso. Essa gata, o meu passado me condena lá em Petrópolis. O cachorrão tava junto também, então tá tudo em casa. Tem que esperar aí, tá, pessoal? Por enquanto não tá aquela queda bonita ainda, por quê? Porque eu não tô vendo ainda os vagalumes apontando na mesma direção. Então vamos devagarzinho, esperando aí a melhor oportunidade para a gente entrar, hein? 545 ainda continua sendo ponto de venda? Não, ele já passou, pô. Já passou, a venda foi aqui, ó. Então se alguém pegou, já fez a parcela, jogou médio para cima. A venda agora vai ser quando? Quando ele tentar subir, faz uma correçãozinha, aí na venda ele vem para perder essa região. A melhor é 445, ao meu ver, tá? Mas vamos esperar aí para ver se entra fluxo na venda. Eu não estou vendo fluxo vendedor, eu não vou fazer. Olha o Bradesco. O Bradesco não para de comprar. Vagalumes são os mais importantes do índice e do dólar, tá? Quando eu falo vagalume. Depois dá uma olhada aí no meu YouTube. Tem um vídeo chamado Big Players. Esses são os vagalumes. Ó, o G. Dilson entrou com 6 contratos, o médio no 640. Estou com um contrato. Tá vendo, G. Dilson, que dá certo? Só que tem que saber o seguinte, velho. Não pegou em 3 segundos as parciais, estopa. Na onde tiver. Vai romper o topinho aqui em cima do 540, 45. Vagalumeou na compra. Mas se ele romper agora e voltar com o Bradesco BS vendendo, no 445 eu vou vender, tá? Mas precisa romper essa maximazinha aqui do 540 para botar comprador no jogo e na hora que voltar ele vai estopar todo mundo no 445. Ó, só para eu entender, você espera o pullback depois romper com fluxo? Em teoria, sim, o João, mas eu espero uma maldade. Aqui é a maldade do mercado, ele vai botar a galera na compra aqui. E aí eu tenho que ver que não venha fluxo vendedor. Botou a galera na compra. Então o que que tem que fazer agora? Na volta. Eu tenho que ver se entra fluxo vendedor, porque entrando fluxo vendedor, para baixo do 490 aqui já é para ele pesar para ir romper lá a mínima do 445, entendeu? Aqui ele já botou um monte de gente na compra aqui, ó. Se você olhar o fluxo, já vê que entrou uma porrada de comprador. CLIA, CLIA, XP, XP, CLIA, CLIA, modal, modal. Olha quanta gente já comprou só nesse rompimentozinho aí. Voltou 445,
É para chablaudiar, ele não pode pensar em voltar. Então, no 445 seria a venda para a gente fazer nessas parciais. Conseguiu entrar lá? Oito, dez, 14. Vou zerar 14. Vou falar baixo agora que o Monteiro vai transmitir aqui do lado também, né? Mas agora também, gente, é o seguinte: ele rompeu o fundo, botou o vendedor no jogo. Quando ele vier trabalhar aqui em cima e aqui em cima, tem que entrar um pirulito do Hulk para estopar todo mundo que tá mal vendido pra caceta também. Isso, João. Essa venda seria a galera estopando. Eu quero pegar o deslocamento do preço da galera estopando, né? Tanto a galera estopando, como também o fluxo vendedor entrando nesse rompimento de fundo. Então, esses são os pontos coerentes para pegar um deslocamento de preço. E se bater e voltar na cara, instantâneo, eu sei que meu stop vai ser de 45 pontos. Por isso eu conto 1, 2, 3, porque rompimento importante ele não pode demorar. Por isso o nome da estratégia é batatinha frita 1, 2, 3. Né? Topa no game, o Gedilson. Já não andou, já enfio 9R aqui, ó. Eu já teria saído aqui, ó. Porque rompimento importante ele não pode fazer o mesmo tamanho de frequência. Então eu zeraria aí, onde ele está. Tem que pesar. Qual é o problema de fazer o scalp a esse horário? Só para vocês entenderem. Qual é o problema de fazer o scalp a esse horário? Não. Qual é o problema de fazer o scalp agora? É o horário, tá? O horário não é dos melhores. Mas veio ideal, veio Bradesco. Veio ideal, veio Bradesco. Tem que ver se continua. Senão não vai adiantar de nada. Tem que ser depois agora, Eric. Depois das 2h30, 2h15, 2h10, tá? Que aí começa a ter um pouquinho mais de fluxo. Porque os caras voltam lá do almoço, aí tá tudo já, tomou aquela cervejinha gelada e tal. Vamos ver. Ô Lucas, a técnica eu explico aqui todo dia, Lucas. Tô explicando ela aqui, ó. Só acompanhar o canal todo dia, aula ao vivo gratuitamente para vocês aí. E para quem quiser me acompanhar também na sala da LS, a gente está com aquela promoção. 20% de desconto, mais 2 meses de bônus e ainda leva um curso Setup Matadores do Day Trade do Biz. Então, só aproveitar essa promoção aí até o dia 31 de março, tá? O link tá aí, ó. Andréia botou e utiliza o cupom PACO5 para ter mais desconto, tá? Vamos botar o link aqui, ó. E esse é o cupom. Cupom PACO5. Ok? Tem a linha, tem aqui um canalzinho, igual o Sagat ele falou. Falar em canal, se inscreva no canal, deixa o sininho aí, o like. Anderson, eu tô esperando você vir pagar minha gelada aqui, Anderson. Isso que eu quero saber. Tem que vir o fluxo, gente. É agora, hein? Passou aqui, é para ele romper e vir buscar o fundo do canal, pegar as parciais. Para baixo do 445 eu vou entrar, tá? Mas precisa ter fluxo vendedor. Então, por enquanto, não acertamos ainda aquela entrada na veia. Foram duas que, assim, entre aspas, deu errado, mas mesmo assim a gente saiu positivo, né? Então, pensa.
Vamos ver se vem, Shell. Se ele não vier também aí para cima dos 610, se ele romper o fundo e pensar em voltar para cima dos 610, é para ele dar uma puxada mais forte, tá? Fala, Alan. Tamo junto. Um minutinho, pessoal. Vamos lá, gente. Então, por enquanto, rompendo aqui a linha de tendência de baixo, já rompeu o fundo, botou a galera na venda. Agora, quando ele passar desses topos aqui, para mim é para ele dar uma puxada, tá? Aí é pirulito do Hulk aqui pro índice. Já o dólar. Dólar, olha lá o que eu falei do dólar com vocês, né? Foi, rompeu, botou a galera na compra em cima da resistência que é a retração de Fibonacci. Então, o dólar, ao meu ver, quando ele vier para passar aqui para baixo, ele tem que dar a pirulitada do Hulk para baixo também nos 74, 73,5, tá? Então, quem quiser aí pirulito do Hulk, não, do Homem-Aranha no dólar, que é pirulito do Homem-Aranha, 4764, tá? Pode ser isso aí, ô João, ele voltar a subir, tá? 395 do índice à venda? 395. Ainda tá no 445 para mim, tá? Ou então lá no 885. Quem quer confirmação? 885. Vamos esperar para ver como é que vai ser essa subida. A gente tentar pegar ele no rompimento. Tá, Coint L, C6, H com Costa, Play. Pra gente ficar de olho também no ranking? Não. Só no dólar. A C6, H com Core, mais no dólar. Venda de pessoa física. Olha a venda que tá entrando aqui por enquanto de pessoa física. Quero ver Bradescão, quero ver UBS, a galera vendendo com força. Não estou vendo. Tem que ver agora, pesando na venda. Aí ele fica bonito para rompimento, hein? Qual é o alvo? Rapaz, ele abre espaço para ir lá no 795. Ou pelo menos vir testar essa região aqui, ó, do 0,80. 8, 9, 10, 14. Não quero nem isso, não. Eu quero, vou carregar mais umzinho aqui. O 420 e vou segurar o outro, tá? Tem que vir direto. Tem que vir direto. Se ele vier para romper mesmo, é para chamar o dia. Quem quiser antecipar no 545, fique à vontade. Eu vou lá mais na confirmação. Eu anteciparia no 545 se ele rompesse esse topo aqui, ó. Assim eu não faço porque ele ainda não fez uma maldade do mercado botando o comprador no jogo. O áudio tá ligado, tem que aumentar o som aí.
Eu estou falando mais baixo, mas o Monteiro está aqui. Entendeu, Paulo? Seria stop. O início do stop seria esse, João. Mas ele precisava pelo menos fazer ali os 730, 740, botar a galera na compra aqui nesse rompimento e depois voltar para romper fundo, tá? Tem que entrar UBS e Bradesco vendendo junto com uma galera firme aí, hein? Senão não vem. Olha só. Olha a Clio. A Clio tá fazendo merda aqui. Aí a vendedora tá tentando fazer alguma coisa que é merda. Ah, certo. Vamos, dois mais dois são quatro. Vamos ver se ele vem no 445, pessoal. 445 é batatinha frita, um, dois, três. Rompeu, um beijo para vocês. Exatamente, João. Marcos Silva, aquele abraço, meu querido. Bom final de semana para você também, tudo de bom, tá? Ô, Partob, isso é assim desde quando eu opero fluxo, tá? 2015, 14, 15. Tranquilo? Beleza. Rapaz. Então, sempre foi assim. Aí agora vocês começam a enxergar o mercado de uma maneira diferente, né, Bartolomeu? Não. É foda. Aí você bota nos 5 minutos. Faz aqui. Tem que esperar. É, Bartolomeu. E vocês querem ficar enxergando chifre em cabeça de cavalo. Onde é só focar no simples. O simples é o que funciona, cara. Enquanto lenga-lenga aí no índice, hein? Ó, quem quiser, se ele tiver, ele rompeu aqui, ele até rompeu, ó. Quem acreditar que o índice sobe, 735 ele pode dar uma puxada mais firme aí, tá? Esperar, tá?
Agora ele vai deixar 2 pontos. E agora aqui, ele rompeu o topo, ó, botou a galera na compra. Ele vai vir para estopar o pessoal para cima, para baixo do 540. Então aquela venda lá, se tiver fluxo vendedor, no 540, tá? Tem que esperar aí, pessoal. Nada para fazer. É, Burgos. Caraca, fiz o trade com 7 contratos, parcial com 6, automatizei o auto brinquedo por 0 a 0. Show, hein? Acho que vou virar scalp. É, Burgos. Tem gente que fala mal aí, mas não sabe o que que tá falando, né, cara? Valeu, cachorrão. Tamo junto, irmão. Aparece mais vezes aí. Pra mês que vem eu tô em Petrópolis. Vamos ver se a gente marca algo. Se você tiver maldade, Karina, pra fazer a batatinha frita, tá? E a batatinha frita vai ser aqui agora no 545. 540. Ele viria pra dar batatinha frita, tá? Mas pra isso precisa ter fluxo vendedor e tá tendo, tá? Então 540, gente. Um, dois, três. 540 ele vem aí. Um, dois, 540, 5, 10, 1, 2, 3, tá? Eu vou tentar pegar essa do 540 aí, pessoal. E agora ele vem para estopar, tô vendo que tá vindo vagalume na venda. É para ele passar direto e jogar nosso médio lá para cima. Boa sorte para todo mundo. Show, cachorrão. Adiciona lá que a gente vai falando, irmão. Valeu, Alexandre Piri. Não, Alan. Tô melhor, não, tô positivo aqui. É porque o Monteiro tá aqui do lado. Aí não dá pra fazer a zoeira. A batatinha já tá fritando. Falta só o ketchup, o molhinho, pra comemorar. Bom dia, boa tarde. Novo inscrito aqui. Uma dúvida: qual plataforma você usa no momento e custo dela? Ô, Sombrio, Profit Shark Pro, meu amigo. E o custo dela é gratuito em algumas corretoras, como por exemplo, a XP. Se você roda acima de 200 mini contratos no mês, é gratuito. Então você pode chamar lá o pessoal da Liberta, que eles podem falar com você. O pessoal vê lá custo de plataforma, essas coisas para você. E tem outras corretoras por aí, como BTG, como Genial, que também, se eu não me engano, tem custo gratuito no Profit Sharp Pro, tá? Pessoal do YouTube, vou me despedindo de vocês por aqui. Obrigado por mais um dia. Quem não me segue lá no meu Instagram também, pô, olha o que que vocês estão perdendo aqui, pessoal. Olha só isso aqui, né?
Vocês aí, ó, tem quase que um curso meu aqui, ó, gratuito para vocês. Olha a quantidade de coisa que tem aqui, ó. Todo dia boto conteúdo gratuito para vocês aí, ó. Então me sigam lá, a gente está junto. Desejo a todos vocês aí um excelente final de semana. Contem comigo. Dá aquele super like aí para quem quiser me acompanhar agora lá na LS. Tem aí a promoção do mês, 7 dias gratuito para se você quiser me acompanhar lá, não gostar, depois pede o reembolso, não tem problema nenhum. Um abraço para todos vocês. Aquele abraço. Vou botar meu Instagram aqui para vocês que estão pedindo aí, ó. Meu Instagram está aqui no YouTube. Só se inscrever aí e a gente vai se falando. Deixa o like, se inscreva no canal. Tchau, mas fui, pessoal do YouTube. Tchui. Aquele abraço, pessoal. Valeu.